Estou falando aqui tudo sem som, né? Paciência, agora tá certo. Então, bom dia a todos novamente. 8h58, quase 59, dia 6 do 7 de 2022. Eu estou aguardando aí. Eu acho que o dólar, se cair, vier para baixo aqui desta marcação, 5.420, mais ou menos aí, mais ou menos, tá? Eu acho que ele pode atingir aqui os 5.400 e depois ele pode atingir aqui os 5.372 também, ou menos, tá? Vocês podem ver que subiu aqui, ó, subiu e depois ficou aqui sem muito volume, né? Vamos aguardar, vamos ver o que vai acontecer. Por enquanto, a ADX aqui está apontando para cima, não está apontando para baixo, né? Não está muito, mas está meio sem força já, tá? Eu acho isso. Então, é isso que eu espero que ele caia, mas eu não sei. Quem manda é o preço, né? Quem manda são as pessoas que estão por trás do preço, são mentes maravilhosas que trabalham aí, muito especiais, né? Que mandam nisso, tá? Então eu tenho que acompanhar isso aí, tenho que dar minha mordidinha no mercado aqui, cair fora, porque senão eu danço, né? Pode ser que eu dance hoje também, mas faz mais de um mês aí que eu não tomo uma dançada, né? Então se tomar uma também, não tem problema, a gente aguenta, né? Faz parte do jogo, tá? Então eu vou esperar, ó, 5, 4, 3, 2 e 50, tá ali em cima também, vocês podem acompanhar aqui. Eu estou no cross order do WDO FUT, porque assim não tem que ficar mudando mais o índice, o código do dólar ali, não é? Do índice também, né? E vamos ver o que vai acontecer, tá? Então aqui eu entro com pouco capital, isso aqui é um day trade muito perigoso, tá? Isso aqui é para quem tem uma boa estratégia, quem sabe o que está fazendo. Olha lá, tá subindo, vai abrir lá em cima. Será que vem com gap para baixo? Não sei, vamos ver. Estou preparado aqui para fazer alguma coisa. Vamos ver o que vai acontecer. Então, o meu grosso do meu capital está em ações e opções, venda de opções, tá? Coberto, sempre coberto, tá? Então, não tem problema nenhum, tá lá garantido. Eu vou ganhando. Eu gosto de vender call porque eu ganho os. Eu estou sempre posicionado nas ações, né? E olha lá, vai dar venda, tá? Mas eu não posso fazer essa venda aí antes dessa vela fechar. Aí não sei se onde vai buscar os 5.470, talvez. Não sei, tá? Vou arriscar logo cedo? Vou, né? Fazer o quê? Então, vamos puxar um pouquinho para baixo aqui para a gente poder ver melhor ali. Meio sem volume, meio sem definição ainda, pelo menos pelo book aqui, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, então eu estou sempre posicionado, eu ganho os dividendos, né? E etc. Então não tem problema, deixa o meu capital lá que tá bom, tá rendendo bem. E aqui é só mais uma, não é uma brincadeira, não, eu levo a sério, tá? Levo muito a sério, mas não dói, né? Se tomar um stop aqui, tá certo? É isso que eu quero dizer, não dói, tá? Eu já poderia ter vendido, eu acho, hein? Vamos esperar mais um pouquinho. Vamos ver se vai dar certo, né? Logo no começo do dia assim, às vezes não dá, né? Mas a gente arrisca, tá? Parou ali um pouquinho, vamos ver se vem, se já me dá o primeiro gain ali, vamos, fiquei na fila, de novo, não é possível, o pessoal está trabalhando com menos pontos do que eu, vamos lá, vamos preço. Aí a primeira entrada boa, na primeira vela do dia, tá certo que pegou na segunda, mas entrei no final da primeira vela do dia e peguei aqui a saída na segunda. E vamos aguardar a próxima entrada agora para ver o que vai acontecer, tá bom? Eu volto aí assim que tiver alguma coisa para mostrar. Bom, acho bom mostrar aqui também, porque aqui, olha, rompeu lá para cima, tá? Rompeu aquele retângulo lá que eu tinha traçado, lá para cima. Pode voltar? Pode. Isso aqui não quer dizer que rompeu e vai continuar subindo, tá? Se bem que entrou uma força compradora aqui grande, ó, tá? Mas agora a gente vai ver se vai fazer um novo topo aqui, uma coisa mais para cima, com volume menor, né? Aí a gente já sabe o que pode acontecer, tá? Aí a coisa fica perigosa. Ó, o volume caiu bastante, tá aqui pequenininho, tá? Então a gente pode até tentar alguma coisa aí, mas não é o meu perfil fazer isso, tá? Meu perfil é outro. Vocês já viram aqui o que eu fiz, tá certo? É aqui que eu trabalho. E vamos aguardar. Não tem o que fazer agora, eu vou ficar esperando, tá bom? Até já. Não sei se vocês podem ver aqui, olha o tamanho dessa absorção, vamos chamar assim, aqui embaixo, é na mínima dessa vela aqui, tá? Então não estão querendo que passe, mas pode ser que chegue aqui, isso aqui suma, tá? Então, olha, tem 7K ali, mais de 7, né? É muito mais do que isso aqui, né? Se somar daqui para cá, ó, todos esses aqui, ó, que tem mais, né? Então acho que dá para somar até onde tá aí.
Não sei, aí já não dá, né? Daqui do 1,8 para baixo, com certeza aqui tem mais, né? E vamos ver o que vai acontecer, tá? Eu estou acompanhando aí agora calmamente, já tenho meu dinheirinho ali, já tenho uma gordurinha, né? E a gente vai ver o que vai acontecer já já, tá bom? Então tem que ter um pouquinho de paciência, entrar no momento certo, não pode entrar qualquer hora. A vela era boa, ah, estava subindo com força, tinha um volume enorme, ok, mas voltou, né? Então é isso aí. Então, pessoal, o dólar agora voltando para dentro daquele retângulo que ele tinha fugido, aqui as linhas brancas, tá? Tá aqui, ó. Tá? Vamos deixar vocês verem melhor fazendo assim, ó. Certo? Então, eu acho que tem possibilidade de vir aqui embaixo, tá? Ou aqui. Tá? Nem tracei essa linha aqui, mas o primeiro objetivo para mim seria esse, se ele viesse para baixo. Vamos ver se vem, né? Por enquanto, agora tá na hora daquela pessoa que gosta de rompimento, comprar, porque já retornou, ou ficar de fora, né? Então vamos ver o que vai acontecer, tá? Mas eu tô trabalhando em outro setor aqui. Vou ficar esperando aqui um pouquinho, tá? Ninguém sabe o que o preço vai fazer. Se alguém souber, é um mágico, né? Deve ter uma bola de cristal, porque não dá para saber, né? A gente estuda o passado para prever o futuro, mas o passado é o passado, já acabou, né? Então, olha, veio aqui, não conseguiu romper, tá? Bateu aqui na barreira. Capaz de romper, tá? Vai ficar batendo, batendo, batendo e não sei. Olha lá. 7,7, ó. 7,7. Será que chegou ali na mínima? Vamos ver aqui qual é a mínima. 4,42. Bola. Vamos ver aqui agora. Qual foi essa mínima aqui? 4,42. Bola. Chegou ali, ó. Chegou bem na mínima. E não passou. Olha lá. Vamos aguardar um pouquinho aí. Eu volto daqui a pouco, tá? Querendo é subir, né? A velhinha tá verde, né? Mas não sei não, olha lá. Tá aumentando o volume aqui nos books, né? Pelo menos pra compra aqui, aqui. Mas isso aqui pode sumir a qualquer momento, tá? A pessoa põe, depois tira na hora, né? Não dá pra confiar muito não, tá? Agora, se alguém comprou aqui, né? Falei, até cantei a bola aqui, né? Se alguém comprou por aqui, stop, ele já tá aqui, ó, tá? E a saída onde é? Aqui, né? Para não ficar posicionado, ele vai ficar posicionado o dia inteiro, né? Mas não vai dar, né? Você sabe disso. Então, se passar daqui, ok, mas eu sairia aí. Nem tocou lá ainda, né? Resistência aqui um pouco mais acima, né? Mas tem uma montanha aqui para ser escalado, ó, tá vendo? Então vamos lá. Se o cara comprou aqui, vai sair ali, já vai ganhar aí 7, 8 pontos no dólar, já tá bom demais, né? Eu acho que para um trade de dólar tá muito bom. Vai passar? Vai passar um pouco, talvez, né? Não sei. Chegou lá. Não estou traçando Fibonacci, não estou traçando nada, não estou usando nem. Isso aqui é topos e fundos, né? Do. Quer ver? Deixa eu ver o nome disso aqui. Estocástico, suporte e resistência, topos e fundos. Imagina, topos e fundos. Tá? Então tá aí. Quem quiser colocar aí no gráfico. É a minha referência principal? Não, não é. Mas serve, né? Olha lá, passou, beleza. Mas entrou aqui, saiu lá 8, 8, 9 pontos de dólar aí. Vamos ver. 8 pontos, tá bom demais. Mais ou menos, né? Quem ficou um pouquinho mais aí, agora quiser acompanhar, já sobe o stop, já põe aqui, né? Ou aqui mesmo, tá? Se voltar, já fica protegido, tá? Eu não gosto muito disso, acho que chegou no topo do dia lá. Eu vou tentar vender de novo. Vai passar? Vai ter força? É, não sei, cara, não sei. Meio cismado aí, né? Mas quem não chora. Vamos ver.
Aí, mais uma para dentro. Cenzinho aí já tá ótimo, tá? Tá ótimo pro dia, tá? Bom, para dois, eu tô entrando com dois contratos, é verdade. Então, meio de campo, meio de campo, tá? Vocês precisam ter um objetivo realista, né? Para quem entra com poucos contratos, tá? Não adianta querer ganhar o mundo aí no dia ou fazer R$ 1.000 com um contrato. Ah, amigo. Não dá, né? Tá? Mas tá aí. Tá na tela, conta real, tá? E tem que ir devagarinho mesmo. Não adianta querer ganhar milhões aí no dia. Você não vai ficar milionário em um mês aqui na bolsa, não. Por mais que digam isso para você, que é maravilhoso, sensacional, que eu comprei um Porsche, que eu comprei uma casa, que eu comprei uma cobertura. Não. Não é assim. Eu levei mais de 20 anos, tá? Tô com 23 anos nisso aqui, tá? Acho que levei uns 10 anos para começar. Não, no começo até que eu ganhava bem. Depois que eu fui fazer os cursos, aí é que eu me atrapalhei todo. Por incrível que pareça. Aí quando eu deixei tudo que eu aprendi de lado, aí comecei a ganhar de novo. Tá, mas eu fazia mais swing trade, é verdade. Fazia ações. Depois, uns anos para cá, que eu vim ia num minuto também, fazia também alguma coisa no day trade, sem dúvida nenhuma. Mas ações é mais fácil? Muito mais fácil. Se você quiser, você não perde nunca, né? Dependendo da ação. Vai comprar mico, né? Mico você vai dançar, com toda certeza, tá? Então, é assim, eu estava em ações, fazia day trade com ações também, fazia, mas nunca alavancado, tá? Nunca alavancado. Tem que ter o capitalzinho. Isso aqui é um mercado de dinheiro, você precisa ter dinheiro para entrar aqui, né? Porque a grande maioria acha que vai colocar R$ 100 lá no mini índice e vai ganhar uma bolada todo dia, cara. Você já sabe o que vai acontecer. Por isso que 99%, 90%, sei lá, 95%, não sei, perde aqui. Claro que perde. Eu também já perdi. Quando eu saí do swing trade para o day trade em mini índice, mini dólar, eu também perdi. Com muita experiência, também perdi. Por quê? Num minuto, aquela teoria toda que você escuta aquele blá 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 todo, deixa de valer 100%, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, engolfo de baixa. Você pode vender. Eu acho ótimo isso aqui, porque está no topo, deu um engolfo de baixa. Se vier daqui para baixo, pode dar, mas é um curso curto. Você não vai querer ganhar daqui aqui, né? Vai querer ganhar pouquinho, tá? Então tem tudo isso, né? Olha lá, será que vem? Vamos ver. Se eu tivesse vendido aí, onde é que eu iria buscar? Eu iria buscar ali, ó, nos 4, 4, no 49, tá? Será que vai? Não sei. Só que eu não estou fazendo isso, tá? Não deu a venda também, né? Ainda. Mas tá no topo do dia, né? Então tá lá. O que é isso aqui que eu mostrei para vocês? Suporte e resistência. Então aqui agora é o quê? Uma resistência. Aqui é um suporte, né? Então se passar daqui para baixo, veio, ó, veio. Teria pegado aqui a minha entrada, ó lá. Tá? Mas se isso aqui fosse feito nos 60 minutos, por exemplo, é muito mais forte, tá? Mas vamos lá, vamos ver. 49 contra 59, ó, vamos ver. Eu acho que está indo para o stop por enquanto, né? Deixa eu ver se eu consigo deixar isso aqui marcado na tela. Não tá ficando. Às vezes fica, às vezes não fica, ainda não descobri como. Ok, a gente está aí. Bom. Vou pausar um pouquinho, eu já volto. Então, olha lá, pessoal. Lembra que eu marquei aqui para vocês? Ó? Olha lá, pegou. Sai da frente. Olha lá. Deu gain, tá? Então, engolfo, venda, deu gain. Certo? Poderia ter feito isso também. Não é o que eu estou trabalhando. Então, nem foco nisso agora. Mas vocês podem fazer. Engolfo aí o dia inteiro, se quiserem, tá? Só que tem que ter uma posição boa para o engolfo, né? Não pode ser um engolfo em qualquer lugar. Né? Difícil explicar isso em pouco tempo, né? Ah, deu um martelo aqui. Tá bom, mas o martelo está no fundo? Não, o martelo tá... pode ser uma boa. Significa que entraram compradores aqui embaixo, sim, e fechou lá em cima? Ok, mas...
meu celular hoje quer falar comigo de qualquer forma. Sem problemas, Tô mas falando. você precisa desbloquear o dispositivo. Pronto. Sem volume, quase nenhum volume. Então é complicado, né? Para saber a posição em que acontece isso, né? Você pode ler duas ou mais velas juntas também, né? Eu quero dizer, fazer um desenho só, tá? Juntando duas velas, como essas duas aqui, por exemplo. Então teve um pequeno pavio inferior, uma cabecinha e sombra para cima. Que indicava o quê? Venda, né? Olha lá, tá vindo. Bom, não sei nem se tá gravando aqui, eu só tô falando à toa. Tava gravando, vou pausar um pouquinho, já volto, assim que tiver uma entrada aí, tá? Reparem que sumiu, né? Já esqueci de falar, sumiu aquela absorção que tinha aqui nessa mínima, né? Não deixou cair aqui, subiu, mas quando subiu aqui, subiu com um volume menor que esse, fez um topo um pouquinho mais alto. Mas com um volume um pouquinho menor, então provavelmente era isso aqui mesmo que ia acontecer, né? Voltar, tá? A gente enxerga isso aqui, ó. Olha esse volumão aqui, tá? Abriu, foi lá para cima, né? Depois tentou cair, tinha aquela absorção aqui nessa região, subiu de novo, chamar de absorção, sei lá, né? Subiu de novo, mas com volume menor. Olha a diferença de volume, gente. Olha a diferença. Então perdeu força, né? Significa o quê? Perdeu força. Tá? E caiu, né? Teve aquele engolfo aqui que eu falei para vocês, foi bom. Teve um outro tipo de engolfo aqui, ó, tá? Que também pegava um tiro curto, né? Como eu gosto de dar, tá? Aqui teve mais um, só que não pegou na vela posterior aqui, né? Então, desconsidera. E agora vamos aguardar para ver o que vai acontecer aí, tá? Tá subindo, mas sem volume, né? Comparado aqui, ó. Mesmo a esse aqui, ó. Então pode ser que não tenha muita, não sei dizer. Não sei como eu vou chamar isso aqui agora. Fugiu a palavra. Mas não está indo rápido, né? Ele está piscando. Quando vai muito rápido, é capaz de voltar, né? Mas agora não. Olha o volume também. Tentou subir com volume um pouquinho menor, tá bom, normal. Não tem uma média aqui no volume, não tenho nada para ver, mas a gente vai comparando os topos, né? Isso aqui para mim está apontando para baixo ainda. Pode mudar a qualquer momento, é óbvio. Tudo se forma a partir do preço, né? E o preço são pessoas que estão do outro lado comprando e vendendo, né? São mentes brilhantes aí, né? Tem grandes fundos, tem grandes bancos, né, trabalhando aí. Nós temos brigas de gigantes aí. Por um lado, Bradesco, XP, BTG, Genial, agora também, Bradesco, Clear vendendo, e do outro lado, XP, UBS comprando. Genial também do outro lado, está comprando mais do que vendeu aí. Então, tem agressões na venda que estão sendo seguradas ali por. Olha lá, agora vem na compra, agora vem na compra. Vamos ver o que dá para fazer e já volto. Olha,
Possivelmente, se tocar aqui, pode me dar uma venda, tá? Possivelmente. Só não sei se eu vou fazer, se eu tô com coragem de fazer agora nesse horário, tá? São 9h31. Não me deu, ó. Já tá voltando antes. Então, paciência mais um pouco, né? Olha, ele tá chegando aqui, ó. Será que vai entrar mais? 5,50? Será que é a máxima aqui? Não. 5,850. Não foi. Eu também não vendi, que é uma pena, né? Mas vamos aguardar mais um pouquinho então. Bom, acho que eu não preciso nem falar, né? Entre essa linha e essa de outra de baixo aqui, mais ou menos, está numa grande lateralização, num range aí, né? Precisa superar ou para lá ou para cá para isso aí andar, né? Por enquanto, pelo menos é isso aí, tá? Aguardando mais um pouquinho aí, tá? Então, olha lá, pessoal. Tá vindo, hein? Tá vindo. Pelo menos fechar esse gap, será? Eu não sei. Tá querendo, né? Já tá no meio aí, praticamente, né? Então, lembra que eu falei que subiu aqui? Quando subiu aqui, subiu sem força. Mostrei aqui pra vocês, ó. Olha. Olha a força da queda aqui. Já fechou o gap, praticamente, né? Então esse aqui subiu forte, depois caiu, normal, depois subiu. Quando subiu aqui, não tinha força, não tinha volume aqui, né? Aí caiu, ficou titubeando aí, ó, vupt para baixo, tá? É isso aí. Então minha previsão não estava errada, né? Ah, mas eu tô vendo aqui três topos, então eu tô... Tudo bem, é outra leitura. Tá, também percebeu aqui que tocou três vezes lá em cima e caiu, então daqui para baixo era uma venda, né? Uma linha de pescoço, talvez, né? Uma coisa parecida. Mas tá aí. Veio para baixo, não importa por quê. Tá certo? Veio com volume grande. Agora, se cair mais com volume pequeno, eu vou dizer para vocês que também pode acontecer de querer voltar um pouco aí. Vamos esperar, né? Se eu for fazer a minha leitura aqui que eu fiz antes, cadê? Aqui, ó, eu acho que pode vir no 5,4, tá? 5.400, tá certo? E depois pode até cair mais. Não sei se vem aqui, tá? Isso era se abrisse aqui, viesse já para cá, tá? Mas já subiu, foi lá para cima, mudou um pouco o cenário, tá? Mas tá vindo, né? Olha, compradores aqui, né? Mas olha o tamanho deste histograma, não sei como é que eles chamam, do volume aqui, né? Certo? Então, vamos ver o que vai acontecer agora, tá? Tô aguardando aí para ver se eu faço alguma coisa, ou não, tá? Porque é complicado aí agora. Eu sei que eu poderia tentar uma compra aqui nessa região, mas tem um gap para ser fechado, né? Está quase lá. Mas será que vai? Será que não vai? Eu vou aguardar um pouquinho. É, parece que a compra era boa, né? Vamos ver. Será que chega no 3,650 lá? Aí eu vou chorar aqui, né? Mas tudo bem. As oportunidades vão aparecendo aí no caminho. Não tem problema nenhum, tá? Olha, chegou. Beleza. Ficou na fila ainda, né? Aí, pronto. Era mais cinquentinha no bolso, tá? Mas eu fiquei realmente preocupado com esse gap aqui embaixo, né? Paciência, vamos aguardar a próxima.
Desculpem o barulho aí agora, hein? Mas estão segurando ali, querendo segurar no 37, né? Mas está vindo já. Vamos ver, vamos ver. 36, 36, 50, 37, né? Será? Acho que não, né? Bom, não tenho o que fazer. São 9h52 agora. Mais um pouquinho, é 10 horas da manhã. Então eu vou levantar um pouquinho, vou tomar um café e volto daqui a pouquinho. Nossa, foi lá pra cima, né? 10 horas e 1 minuto. É. Não fechou exatamente o gap. Opa! Mas tá lá. Chegou na resistência lá em cima de novo, né? Estou surpreso, realmente. Deixa eu ver aqui como é que tá de volume. É, o volume melhorou aqui agora. Vamos voltar lá. Ponto de venda? Sim, também não vou fazer. Tem aqui algumas compras. Olha lá, sumiu. Ah, vamos nessa, né? Vamos ver. Vamos ganhar mais cinquentinha. Beleza, mais cinquentinha no bolso. Quase que eu não fiz, hein? Mas deu tempo, beleza. Então, volto aqui na próxima. Pessoal, então eu tô. Às vezes eu estou aqui parado, estou escutando outras salas aí, né? Ao vivo e tal. E, bom. É, e não coincide com a minha leitura, tá? Não coincide. Pode subir? Pode subir, mas falando em 5, 7 até. Capaz, né? Capaz. Mas não foi o que aconteceu, né? Por enquanto, né? Por enquanto, tá? Perdeu um pouco de força isso aqui, né? Vamos ver o que vai acontecer, tá? Vou voltar aqui para minha telinha. Aguardando um pouquinho mais aí para fazer mais uma operaçãozinha aí e encerrar o dia, tá? Então, pessoal, vou mostrar uma coisa para vocês aqui agora. Aqui, ó. É aquele que dá o sinal de compra e venda. Compra na próxima, um acerto. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Outro acerto, compra na próxima. Qual foi? Nessa aqui. Não sei em qual, mas aqui tem duas compras, dois acertos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 acertos, 13 acertos, 14 acertos. 15 acertos e agora provavelmente, não sei, né? 15, talvez 16, 17, não sei, só subir, né? Tá? Mas 15 acertos já tava muito bom, já era para ter parado, não pensar mais nisso, né? Tá bom? Aqui, o que que eu teria feito? Olha, começou o dia, subiu. A gente espera um pouco, vê como é que vai ficar. Tem aquela atualização, mudou aqui para vermelho. Aqui para baixo teria feito uma venda, saído com certeza aqui, né? E aqui, ó, tá querendo subir agora. Ah, vou comprar onde? Só daqui para cima, tá? Daqui para cima. Mas fica longe, né? Então meio complicado, tá? E aqui no meu, subi muito. Olha, tá querendo subir, mas volume baixo, né? Certo? Olha esse volume aqui, ó. Olha só isso. Eu não sei o que vai acontecer. Aqui já teria dado mais de R$ 600 de ganho, tá? Com toda certeza, tá? Aqui, ó. Comprou, vai somando aí, saiu, 4 pontos. Comprou, saiu, 5 pontos. São 11. Comprou, saiu 14, 15, né? Comprou, saiu 15, 19, tirei bastante ali, 19,
24, 24, aí você perdeu. 24 menos 5, 19, arredondando, né? 19 menos 2, 17. 17 mais 5, 22. 17, 18, 19, 20, 22, é. Comprou aqui também. 22 mais 7, 29. Se, eu não compraria ele, 29, compraria aqui, 29 mais 4, 29, 31, 32, 33, quase 34 pontos no dólar, tá? 34, e aqui mais 37, e aqui mais 37, aqui não, só 37 pontos no dólar. Isso dá R$ 370 com um contrato, né? Quer ver se é isso mesmo? 370 com contrato, não tem jeito. Eu tô com dois, seriam R$ 740 de ganho, tá? E é isso aí. E aqui eu vou devagarinho, tá? Eu vou devagarinho. Perdi uma venda aqui em cima agora, ó. Que beleza, hein? Vamos lá. Vamos esperar mais uma aí, não tem problema. As vendas acontecem, né? Aqui estão falando que vai até não sei quanto aí. Eu tenho minhas dúvidas, porque subiu sem força de novo, ó. Você vem para baixo. Você vem para baixo porque subiu sem força, tá? Eu não faço a venda ali agora porque já passou o ponto, tá? Vamos ver se vem para baixo, se vai me dar uma chance, uma meia chance, né? Vamos lá fazer. E pode ser que dê errado aí, tá? Porque a velinha foi uma vela meia. Um dojizinho, né? Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Perder, não perco nada. Se não for, se der stop, não tem problema, tá? Torcer para vir, né? Aqui é o que eu falei, ó. Subiu sem força, deixou um dojizinho lá em cima. Tá difícil. Confesso a vocês que tá difícil. Tá? Aqui tem que cair mais um pouco. Não tá caindo. Vamos aguardar lá para ver o que eu vou fazer, né? Vamos lá. Vamos ver se hoje vai ser o dia da perdição, porque tá querendo chegar no máximo lá, né? Vamos ver o que vai acontecer, tá? Tá entrando vendedores aqui, ó. Nessa